kill. Excelente. Multi kill. Ah, qual é a... Nossa, velho, tava olhando a porra do chat, mano. Double kill. Ponte ninguém. Multi kill. Sério? Entendido. Ultra kill. Tá batendo. De novo ela, retinho. Ah, o cara me chamei aqui. Salve meus queridos, tá procurando ZP rápido e mais barato que na Z8? Portal dos Créditos. Basta selecionar a quantidade de ZP, utilizar o meu cupom que te dará mais descontos na sua compra e selecionar uma forma de pagamento. Lembrando que a Portal de Créditos tem vendas para mais de 20 mil jogos online. Acesse a descrição. Tiro pra mim que um CF é top. Não, mano. Eu tenho, mas é dos caras ruins. Fire in the hole! Corre ranqueada, cara. Como é que não vai ter vida no bagulho? Tá dando pé, mano. Que ridículo. Entendido, câmbio. Fire in the hole! Excelente! Multi-kill! Preciso de reforços! Granada! Ok, move out. Tech burn. Flash grenade! Fire in the hole! Puxa pra cima deles! Manda convite, Nath. Flash bomb. Agora mesmo. Não, não é brabo então, mano. O cara sabe jogar com a porra do fuzil e tá friend off. Enemy sighted. Aí é pica. Porra, é mais pica ainda. Pô, tem um cara aí, doidão. Oh, meu Deus, rushou mesmo. Bomb B. Roger. Planted at B site. Mission success. Smoke and grenade. Tem pra ficar freando, cara. Fire in the hole.
O cara do A só não pode pescar o primeiro aqui, né? A site. Tá. Flash bomb. Parece que foi tema, mano. Os caras nem sabem o que faz, mano. Ai! Ai! É isso que eu tô falando. Opa, meus queridos, tá procurando o servidor de TeamSpeak brasileiro e barato? Conexus Host. Basta selecionar o plano mensal que queira pagar, escreva o nome desejado do seu TS e, por fim, adicione o meu cupom que lhe dará mais desconto em seu plano mensal. Acesse a descrição. Pô, LX, tu mudou a porra da Cyborg, mano. Pinato, tirou a Cyborg da mira. Olha a fumaça! Aí não vai dar, né? Fogo no buraco! Vê que foi skin da mira, velho. Esse é isso aí. Headshot! Fogo no buraco! Tá, qual é a Nossa, velho, tava olhando a porra do chat, mano. Ponte ninguém. Ult kill! Sério? Entendido! Ultra kill! Na base, não da base, não da base. Fogo no buraco! Cuidado com seus Bomba olhos! Foi deixada aqui! Vencemos! Fogo no buraco! Já tá lá mais um. Fire in the hole! É, do grupo menos 90. Cuidado com seus olhos! É a base, eu acho, pra mim. Eu fiz aqui do meu lado. Aí em cima, aí, fiz aí. Lagou de novo, cara. O jogo tá congelando. Sim! Caralho, velho. Qual que é a brisa dos caras, mano? Ah, velho, na moral. Bombe! Inimigo à vista! Esse aí é o Sheitek doente. Vencemos! Skin feia do caralho que botou. Derrota não é uma opção. Skin amaciante. Fogo no buraco! Cara, acho que tem dentro do tubo. Olha o tubo aí. Já sei, já. Granada de fumaça! Moca a porta aí. Porta, porta. Ah, tô tendo que olhar a porta e costa, mano. Olha a porta, mas só se passar. Cuidado com a bang! Com a porta, não vejo mais. Double kill! A missão foi um sucesso! Cuidado com a bang! Fogo no buraco! Tem um meio. Travado. Ah!
porta. O cara foi. Temos um aí. Ah, qual é? O cara da porta aqui, velho. Como é que ele é? Bomba posta no ar! Granada de fumaça! Cuidado com a bang! Mais um. Tomou tiro, né? 30, 30. A missão foi um sucesso. O Blacklist venceu. Tá afundando por causa do teu ping? O pai trouxe solução no ping. E acessa a descrição sem muita fofoca e já vai baixando, certo? Basta você selecionar o jogo que você quiser, escolher um servidor com o melhor ping possível e se conectar. Simples, rápido e fácil. Quer mais? Então é simples. Clica na engrenagem e ativa o Turbo Games e o Boost FPS. Assim eu quero ver o teu jogo travar, mano. Cão. Esquece, estourado. A maníaca da criança é feia. É live ao vivo. Live online. Ah, cara. Isso aí é bullying, cara. Isso aí é bullying. Tá travando o jogo demais, mano. Olha como é que ela vem, cara, toda reta. Live ao vivo, vai se fuder. Granada de fumaça! Ah, eu não vou tancar, cara, mas eu persegui ele. A missão foi um sucesso. Granada de fumaça! Flash! De novo ela, retinho. Ah, o cara puxou meio aqui. Ah, e você tenta meio, cara. Você tenta meio. Porra, Cintia, assim não vai. Tadinha dela, viado. Eu tô fazendo muito bullying com ela, cara. Caralho. 3 anos seguidos já. Coitada dela. Caralho, ela tá vendo um bicho, rapaz. Deixa eu ver a tela dela. Porra, filho. Caralho, 3 tapas seguidas. Granada é foda, de fumaça. Cara. Ela voa, ela voa. Flash! E aí, cara? Que isso? Olha, gatona, 3 tapão seguidos já, cara. Mais um. Olha dentro. Fogo no buraco! Cadê o smoke ali, cara? Eu tô vendo bicho. Eu não tô vendo bicho não, cara. Cara, velho, olha aí, olha lá. Eu tô vendo, eu quero ver reclamando. Tá pão, gato, de novo. Ela tá sofrendo um bullying aqui comigo, cara. Ué, ele tem seu clã, vem. Ele tem o seu clã, pô. Ah, é, papo reto, essa conta não tem. Fogo no buraco! Ah, não é essa aqui não, é a outra que eu tava fazendo lá já. Ó, já terminei já, já terminei. Ah, não, cara. Tela ela aí de novo, cara. Como é que... Vai morrer sempre, cara. Não dá não, viado. Não dá não. Jogar com essa mina aqui é sacanagem. Porra, ela falou assim que não vale a pena mais não. Que ela quer perder mesmo. Que isso, que aquilo. Pô, ela tá de KSP e quer ganhar o jogo como? Olha a fumaça! Não! Fogo no buraco! Deixa eu ver aquela aqui de novo, cara. Se for ela, como é que ela... C4-6. Aí, ó, tomou ganhando pé, cara. Era ela mesmo. Vencemos! O Global Hit Tadinha venceu! Da chest, sim. Thank you.
Catapimbas. Salve, mano, onde eu comprei o Job? Salve, meu querido, basta entrar em contato pelo meu Facebook ou Instagram. Para mais informações, acesse a descrição. Carambolas, podem copiar, mas original só existe um. Yuppie!